Boa, aqui é o Mick com mais um vídeo, trazendo aí o segundo episódio de Mafia Faster, baby. Ô, minha filha, tô falando, carai. E vamos continuando onde a gente parou. A gente tem que levar a nossa querida Roxy. Agora eu não sei pra onde. Vamos lá. Eita, tá zoado esse motor aí, hein? Pegou? Então bora. E vamos continuando aqui nessa aventura no interior aqui. Bicho pegando, casa caindo. E vocês vão ver ali os frames no cantinho. Eu bloqueei os frames em 30, que eu achei melhor, oscila menos. Surprised you didn't go in and snatch the files yourself. I thought about it, but I suppose you deserve to have a little fun. Ain't you generous? Don't fret. I'll be keeping a bird's eye view on things from nearby. Give you a heads up any way I can. Estamos chegando aqui. All right, there's me up here. Vou estacionar. Cool, I'll grab the files. Where should we meet? I'll make my way back to the phone. And Lincoln, keep your head down, alright? Since the day I was born. Engraçado, ele estacionou sozinho, cara. Não precisei estacionar. Beleza. Eu tenho que me infiltrar na delegacia. Vocês já perceberam que o jogo já tá mais linear do que o jogo normal. Os produtores, eles realmente, eu acho que eles entenderam que o mundo aberto do Mafia 3 era um mundo aberto meio vazio. E resolveram, acho que, focar. Oh, caralho. Tá. Cala a boca, Roxy. Meu Deus. Voltando. Antes que me interrompam de novo. Epa, vamos com calma aqui. Eita. Beleza. Nossa, eu tô sem munição nenhuma, fodeu. Não dá pra voltar, não? Ai, caralho, vou ter que ir no stealth. Eu esqueci de comprar munição, velho. Como eu tava falando, parece que os produtores viram as reclamações e resolveram focar novamente no enredo como os jogos anteriores da série. Isso é bem legal. Tanto é que eu já saí de uma cutscene e já fui direto para uma missão como era nos Mafias antigos. Ok, vamos tentar pegar esse polícia no stealth. Pera aí. Bem. Delícia. Pera aí, eu vou tentar levar esse cara pra dentro pra não chamar atenção. Como eu tô sem munição nenhuma, cara, eu vou ter que tentar ir no stealth total. Vamos ver se eu consigo. Estilo Hitman. Deixa eu pegar essa paradinha aqui. E assim, eu torço pra que o jogo realmente mantenha esse esquema na mais narrativa mesmo, cara. Que é o forte do Mafia, a narrativa. Mas assim, eu gosto bastante do gameplay do Mafia 3, cara. Eu gosto bastante da jogabilidade, o tiroteio é bom. O combate em si, stealth é bom. Puta merda, e agora? Temos um aqui. Outro aqui. Vou tentar ir de boinha. Vou pegar esse aqui. Isso. Fica quietinho aí. Ó, tem uma... Opa. Uma caixa de arma. Ah, eu não sei se eu pego esse maluco aqui. Eu acho que vou pegar. Não, ele tá fechado. Se eu abrir a porta, ele vai me ver. Vamos ver aqui. Tem alguém aqui? Tem o Zé Goiaba ali. Pô, pra onde que eu tô? Caralho, me viu. Ah não, velho! Puta, vacilei.
Puta, fudeu. Droga. Just ran into a little trouble. Oh, okay. Try not to let them put another hole in your ass. You got away with words, Roxy. I'll give you that. This area is clear. Vamos ver se eu consigo me livrar desse maluco aqui. Amiguinho, que delícia. Ui. Não me viu? Ah, me viu, cuzão. Damage. Pera aí. Ah, mano. Puta, eu vou ter que matar geral, velho. Não queria matar, velho. Ai, caralho, ainda é um tiro. Ah, cuzão. Toma. Seu merda. Não morreu? Ah, morreu. Toma, toma. Velho, cara, um tiro de 12 no rabo. Beleza. Ó, tô vindo aqui. Puta, mano, a polícia já tá insana já. Ó o malucão lá. Tá. He didn't just vanish. Cadê o cara? No sign here. Vem. Huh? Vem. Vem. Só vem. Delícia. Ok. Vamos pegar essa arma. Se bem que a 12 tá mais apetitosa aqui. Mano, eu não sei pra onde que eu tenho que ir, velho. Onde que eu tenho que ir? É lá pra cima. É lá pra baixo. Stop fucking around with them assholes, Lincoln. Ah, para de perder tempo. Os caras estão em cima de mim, mulher. Fica quieta. Caralho. Tá, não é aqui. A gente tem que subir, né? Vamos subir. Tá. Eu não consegui. Ui! Não viu? Vem, vem, porco. Vem, porquinho. Vem. Que delícia. Toma na cara, cuzão. Vem. Só dá carinha, tá? Ah, viado. Ah, não. Esse vai ser na porrada. Que delícia. Beleza. Aqui. Será que é aqui? Ah, não. Aqui é o banheiro. Ok. Como é que eu cheguei nessa sala aí? Deve ser desse lado aqui. Com calma. Opa, chegamos. Vamos ver o que tem aqui. Vai, Lincoln. Aê. I got it. You having some trouble over there? Nothing I can't handle. Meet you back at MJ's. All right. And keep the cops off your ass. Whatever you doing is making you real popular. More deputies coming up through the back gate. Aê, agora eu tenho. E caralho. Mano, tá vindo a polícia. Corre, Lincoln! Ai, caramba! Nossa, mano, será que ele pula aqui? Não, não pula. Ah, deixa eu fugir. Ah, não! Cusão. Ah. Não dá pra subir aqui, não. Mano, ferrou. Nossa, eu preciso de um veículo, cara. Nossa, ferrou muito. Ei, caralho. Mano, eu preciso de um carro. Ah, velho. Eu vou ter que matar esse aqui. É, deita aí, cuzão. Vai, mano.
Nossa! Corre! Corre que os porcos estão loucos! Ah! Caralho! Vai! Não, não foi o pneu, não, agora não! Ah, cuzão! Nossa! Tá, peraí. Cara, tinha um esquema. Ai! Cara, não consigo controlar o carro, velho. Deixa eu correr aqui. Será que tem jacaré aqui nessa porra? Bom, vou ficar aqui. Aê, despistei! Visual on suspect loss, fellas. Slim ain't gonna be too happy about this. Maravilha, escapamos. Ah, outra cutscene. História tá avançando. Doubt this boy from the hollow? Let's just say I'm still surprised you ain't fuck it up. Give me time. I'm sure I'll find a way. Slim made some notes inside. Highlighted a few names. Fuck. Slim already gone to work. Some of these people done gone missing. Which means they're probably dead. He knows the names of the people we've been talking to. God damn it, we've been working at this for almost a year, putting everything together piece by piece, for it to all fall apart now. Ain't nothing falling apart. We always knew the motherfuckers would hit back. These folks gave their life thinking we was gonna see this through. We still got the pictures, the written testimony. We ain't gonna let Slim worm his way out of this. So, what's our next move? I'm gonna call the folks on this list and tell them to get the fuck out of St. Clair. After that, we gonna see about Slim and his asshole friends. Beleza. Então parece que nós temos mesmo uma história de vingança aqui. Thank you. You got a minute? I need some help getting some fertilizer in here. Tá, então parece que a gente vai ter agora uma missão secundária, aparentemente. Long way, my man. Calma, cara. Porra. Posso nem dar uma olhada? Long no problem. Way, my man. Vou pegar aqui. As paradas ilícitas. Tá, vamos lá. Like it? Any old asshole can grow some skunkweed in their backyard. Takes an artist to get in there, start mixing strains and shit. Gotta respect a man with a passion. Been growing long? Since I got back. Beleza, vamos andar. The A-string said I was suffering from intrusive thoughts. Couldn't get down with the meds he gave me. So I started growing. Shared my first crop with some friends, and word travels fast. Good weed does that. Cops? Yeah, cops are so focused on keeping St. Clair white, they haven't noticed the new shade of green popping up. Lucky you. Plus, I kind of got a referral system, so I don't have to worry about any old asshole talking to the cops. Beleza. So you got a pipeline into New Bordeaux? Nah. You know someone who might be interested? I might. We'll talk more once things settle down around here. Thank you for the help. Wanna take a hit? You shouldn't have. Yo. You put your foot in this, boy. Goddamn right. Well, let me see if Roxy needs help digging through the files. That could take a minute. Enjoy that. We should talk business later. Olha só, estilão do Lincoln, novo tom de verde. Temos aí mais uma missão desbloqueada. A gente pode trocar de roupa. Vamos dar uma olhada aqui. Quais são? Aqui. Vamos ler aqui, presta atenção, porque não preciso ficar justificando minhas ações para você. Meus olhos se abriram para tudo naquela floresta maldita, principalmente para toda essa merda acontecendo aqui em Sinclair.
Isso não tá certo, eu vou fazer alguma coisa a respeito disso. Espero que entenda, senão desejo boa sorte, MJ. MJ é aquele noiado ali que a gente ajudou. Dá uma olhada aqui na casinha. Ó, opa, grana. Sempre bom. Vamos ver aqui. Quais são as roupites? Ação. Temos essa. Formal. Não, mano. Não quero essa, não. Sai fora. Garçom. Tá doido? Especial. Olha só esse aqui. Furtivo. Olha só. Gênio azul. Ah, não. É esse. Olha. Olha o cabelão. Que da hora. Ai, que foda, velho. Vambora. Agora sim tá muito malaco, velho. É pura malandragem. Então vamos pra próxima missão aqui, vai. Hope you packed the coat, man, cause there's a goddamn ship blizzard headed our way. Got in touch with everybody in there except for three people. Andy Lafayette, Gina Paulson, Eddie Hanahan. Slim cornered them. Cut him off. Only a matter of time before he moves in. And that's just the start of it. Whole parish is locked down. No one gets in or out without Slim say so. Like I said, it's a ship blizzard. The fuck we gonna do? Those three, you know where they at? Yeah, we got somebody watching them. If you charge in guns blazing, it's just gonna get them killed. But if Roxy and I pick up a ride, bust around Sinclair kicking up dust. Motherfuckers ain't gonna be able to resist a chance to hook a couple niggas on the run. Exactly. And while all eyes are on us, MJ steals around town, grabs those three, and brings them back here. You think you can handle that? Fuck yeah, I can. Got something else that'll help. My Nightcrawler. Zekia was driving her when he got. We steal her back? Ain't no way she ain't gonna turn heads. What's the impound lot like? About what you expect, man. Cops, alarms. Big ass fence. Ain't like we trying to bust into the Federal Reserve or something. Yeah, right. I gotta go call my old man, tell him what's going on. You come find me when you're ready to head out. All right. A fucking shit blizzard. Não esquece de curtir o vídeo, compartilhar e se inscreve no canal para continuar acompanhando a série. Até o próximo episódio. Tchau, tchau.